sentindo alguma coisa? É minha vida, emoção, tô bem. Ah, tá chorando de felicidade, né? É. Gostar muito. A senhora tá feliz? Tô. A senhora gostou da cesta básica? Gostei, gostei. Nunca imaginei. Eu tô vendo que vocês estão com o coração de Deus. Olá, gente, que segue o canal Brasil Feliz. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Gente, olha, aonde a gente está nessa manhã, casa de Valéria. Quem não lembra de Valéria? Quem não lembra desse sofazinho aqui, né? Sofazinho que ficou na história de Valéria, do Marcos e sua família. E a gente demorou um pouquinho para retornar, mas a gente conseguiu retornar. Estamos aqui hoje, nesta manhã, com a Valéria, né? Para trazer aqui uma novidade para ela, acredito que ela vai gostar, e trazer a atualizações dessa família, né? Todo mundo que acompanhou o vídeo ficou aí, né, se perguntando como era que a família estava, e a gente voltou aqui hoje para trazer notícia para vocês, atualizar toda a família Brasil Feliz em relação à família aqui da Valéria. Valéria, demoramos um pouquinho, mas chegamos. Como é que você está? Você está bem? É, tô bem, tive doente, meus meninos também teve tudo doente aqui em casa e foi uma preocupação aqui, corre aqui com o menino doente para o hospital. Adoeceu todos quatro, eu e tudo aqui da família adoeceu. Foi um gasto também aqui com remédio, achei que foi muito. E tá aí, cheio de remédio, já tinha remédio, agora já tinha, tem mais. É, agora que juntou mais remédio, mesmo. Acumulou, é. Mas graças a Deus também, estamos indo, né? É tocando o barco, né? Estamos tocando na medida barco do possível. É, isso mesmo, justamente. Primeiramente Deus, né? É. Segundo você, aí que é uns anjos de Deus, que Deus botou aqui na vida da gente. E graças a Deus, até agora tá tudo bem. Amém. Né? Graças a Deus. Gente, olha, muita gente perguntando pro meu irmão Edmar, do Brasil Feliz. Meu querido irmão. Eu quero avisar para vocês que o nosso irmão Edmar está bem, viu? Está bem, logo em breve ele vai estar aí fazendo aí um vídeo, pronunciando aí o porquê da ausência dele no canal. Mas eu quero só aliviar o coração de vocês. Ele está bem, muito bem, graças a Deus. Não tem problema de saúde, não tem problema de nada. Mas ele vai se pronunciar o porquê do afastamento dele, né, por uns dias, tá certo? Fica no vídeo aí que a gente temos aqui uma novidade para Valéria. Valéria, a gente conversou com você naquele dia que nosso trabalho Brasil Feliz... é contar as histórias das pessoas, postar o vídeo, e então as pessoas vão assistir, dependendo da reação do compartilhamento do vídeo, até onde o vídeo, né, for, aí é que tem as reações das pessoas, né? E a gente está aqui para dizer que o vídeo ele andou, não foi como a gente esperava, a gente também não teve oportunidade pelo fato de ser muito longe. Gente, aqui é a casa da Valéria, muito longe de onde, né, o Brasil Feliz... porque na realidade não vou dizer nem quantos quilômetros tem, porque eu não medi, mas é muito. Sem contar as estradas, né? Sem contar as estradas que você sabe, né? Mas quem conhece, tá aqui, Valéria, conhece as estradas, muito ruim pra gente chegar até aqui. E por isso o motivo da gente não ter dado procedimento em questão dos outros vídeos. Mas hoje eu tenho aqui uma novidade pra você, Valéria. Nós temos aqui uma contribuição que mandaram pra vocês, né? Uma contribuição que foi aqui somada. No valor de R$397, a qual a gente transformou em uma cesta básica. Quando a gente conversou com você, você disse que estava passando por um momento difícil, né? E até pediu para que a gente pudesse estar trazendo algo que você estava mais necessitando, né? E a gente transformou aqui em uma cesta básica para vocês. E eu quero aqui já também estar agradecendo às pessoas que contribuíram, né? E eu acredito que você também vai estar contribuindo, ou agradecendo, melhor dizendo, com as pessoas que contribuíram com você. Mas, primeiro, eu quero aqui perguntar como é que está em relação à sua saúde, porque você falou da família que foi realmente internada, ou passou no médico, né? E eu estou vendo uma situação muito séria. Eu não sei se a gente mostrou no outro vídeo, mas a Valéria, ela tem um problema muito sério, gente. Ela tem momentos de crises nela, e ela se corta com gilete, esse tipo de coisa, né? Aqui. Gente, a situação da Valéria, ela não é fácil. E o pior que não é só você, Valéria, que sofre nessa situação de enfermidade. É a família quase toda, né? É. Mas... bom, gente, vocês estão acompanhando aí.
A Valéria, ela sofre de crises a ponto de querer tirar a vida. Até a própria vida. Mas, né, eu creio que Deus vai estar estendendo as mãos e as coisas vão estar melhorando, né? É. Valéria, quando nós viemos aqui da outra vez, você falou em relação à dificuldade em questão de benefícios, que ninguém tinha benefícios dentro de casa. Era, né? Era. E algumas pessoas perguntaram, Valéria, sobre a sua mãe. E você disse, eu tenho minha mãe em casa e tal e tudo. E está aí a mãe da irmã Valéria, da nossa irmã Valéria, está aí, né? A Nossa Senhora, qual é o nome dela? Josefa. Dona Josefa. Está aí Dona Josefa. E algumas pessoas perguntaram, mas e Dona Josefa não já tem idade? E por que ela não tem um benefício, não tem uma aposentadoria? E eu queria que você explicasse o porquê que a sua mãe hoje ela não tem um benefício, ou seja, uma aposentadoria, visto que ela já é uma pessoa de idade. Devido às dificuldades, ela também não tem os documentos dela. O único documento que ela tem é só a identidade dela, a identidade, o CPF e o cartão do SUS. Os outros documentos dela foi queimado. Quando ela foi embora, a casa pegou fogo, não sei como, ela também não sabe explicar. É. Aí pegou fogo. Aí por isso eu também não dei entrada, nenhum benefício para ela, uma aposentadoria, entendeu? Devido a isso aí. Não tem. Não tenho documentos. Não sei nem por onde começar a procurar um documento dela. Porque quando meu pai morreu, poucos tempos depois, ela foi embora. Aí é difícil aposentar ela tanto por idade quanto por viuvez. Aí eu não sei, aí fica difícil também. Aí o único benefício que ela tem é do Bolsa Família, somente. Aí é complicado também por isso, que eu não sei por onde começar, para poder arrumar um documento para ela, nem por onde começar, e tipo, ir num cartório, ir numa prefeitura, não sei nem como é que eu vou fazer. Tem nem como. Bom, aí a gente vai tentar entrar por um caminho aí, de tentar ajudar da melhor forma possível, né? Mas outra coisa, gente, antes de eu trazer aqui o relato das pessoas que ajudaram a Valéria disse que tinha uma outra novidade boa para trazer pra gente hoje. Qual é a novidade boa, Valéria, que você tem hoje? A única novidade que eu tenho boa é que eu consegui me aposentar, né? Consegui um benefício, né? Na realidade não foi aposentado, foi um benefício. Foi, um benefício. Rapaz, eu tô tão feliz, né? Que ajuda, né? Ajuda e outra, assim, tem gasto, que tem remédio, tem que comprar coisa pra dentro de casa. Muitas pessoas tomam remédio. Roupa, né? Calçado pra vestir meus meninos, eu, meu marido, minha mãe, né? Uhum. Aí pronto, aí tem tudo isso também. Eu não vou dizer que não dá, mas dá. Oxê, é uma bênção, né? Graças a Deus, compense muito. E muito. Gente, olha, veja bem. É, da outra vez que a gente veio aqui, né, a gente teve a notícia que não, ninguém tinha benefício, mas agora... É, tem poucos dias, né? Poucos dias. Tem poucos dias que a Valéria, ela, através de um advogado que foi colocado, ela conseguiu, né, até um benefício, né? E graças a Deus já vai aliviar muito, né? Vai aliviar muito, apesar de que a família precisa de mais benefício pelo fato de ter outras pessoas doentes, a família também tem uma quantidade de pessoas dentro de casa, né, que não é tão pequena. Mas, de qualquer maneira, já aliviou bastante, gente. Um benefício aqui nessa família já aliviou bastante. E a gente quer agradecer a Deus por essa bênção alcançada e parabenizar você, né, que lutou, e a gente chegou aqui. Gente, nós temos aqui, como eu já disse, uma quantia de R$ 397,00, que foi arrecadado através do canal Brasil Feliz. A gente transformou essa, como eu já disse, essa quantia em uma cesta básica para a família. Conversamos com a Valéria, disse, olha, se puder colocar isso na cesta básica, porque a gente está precisando mais... dessa área aí. Então a gente fez isso e a gente quer agradecer aqui, Valéria, eu creio que você também quer agradecer ao José Severino Galdino de Lima, que doou para você R$ 30,00, aí juntou com Edivaldo, acho que é de Brito Santos, R$ 5,00 mandou para você. Maria Eliana também mandou R$ 50,00. Damião Francisco Santos da Silva mandou R$ 2,00. Cleusa também, Francisca, mandou R$ 10,00. João Pereira dos Santos mandou R$ 130,00. Né? E aqui nós temos também Silvano Ferreira, que ele mandou R$ 50,00 para Bebel. Só que a dificuldade que a gente chegar lá em Bebel, que é muito longe...
né? É uma distância muito grande. E a gente, não compensa, a gente tem que botar um combustível no carro para chegar até lá, para levar R$50 para ele. Eu sei que ajuda ele tudo, mas isso é dificultoso, a gente chegar lá com R$50, né? E botar, ou seja, 100 ou mais de combustível. Então a gente pegou esses R$50, né, que o Silvano mandou para o Bebel, e juntou com a quantia que mandaram para você, e a gente somou aqui, né, com o pessoal que mandaram, juntou. Tenho certeza que ele vai entender, né? O nosso amigo Silvano vai entender que a gente pegou esses R$50 que ele mandou para o Bebel. O Bebel também vai entender, que ele vai assistir esse vídeo, e eu tenho certeza que o Bebel vai ficar feliz, pois está, de uma certa forma, contribuindo, ajudando também a sua família, né? Então, Reginalda Ferreira também mandou R$10. José, acho que é Ismael, se não for já mesmo, se não me confundir. José Ismael dos Santos Silva mandou R$100, né? Wanda de Souza mandou R$10. E aqui, somando todo, deu R$397. Onde a gente fez uma cestinha básica para você, que eu acredito que vai lhe ajudar muito. Com R$350 a gente fez de uma cesta básica, e R$47 a gente colocou de combustível para chegar até aqui. Era tá certo? Mais, mas não, o suficiente, suficiente para a gente chegar até aqui, a gente conseguiu chegar. E a gente quer agradecer de todo o nosso coração a essas pessoas que estão aqui na lista, que contribuíram. E eu quero que você também dê a sua palavra de gratidão para essas pessoas que contribuíram para você aqui. Gente, olha, eu tô sem palavras, não vou mentir, eu tô até nervosa, mas eu vou falar. O pouco em que eu falar vai servir. Eu quero, em primeira mão, em primeiro lugar, eu quero que Deus abençoe todos, todos e todas que contribuíram, com cada qual com seu valorzinho. Peço que Deus abençoe todos, nunca falte na mesa de vocês, nem na minha, nada de nós todos. Que Deus abençoe vocês grandemente. E eu estou muito feliz, viu? Muito feliz e muito emocionada. Demais, demais. Viu? Demais mesmo. Deus abençoe. E estou sem palavras. Eu quero que Deus abençoe todos vocês. Pronto, de coração. Muito obrigada mesmo. Muito obrigada. Estou muito feliz com a contribuição de todos vocês. Viu? Bom, gente, a gente vai aqui agora no carro. Vai pegar a cesta básica. Eu vou levar a Valéria para me ajudar aqui a tirar a cesta básica do carro. Tá certo? E vocês continuam no vídeo aí. Porque a gente, antes de terminar o vídeo, eu tenho um apelo para fazer para vocês aí ainda. Vamos embora, Valéria. Vamos lá. Está aqui algumas coisas que a gente colocou aqui para a Valéria. Eu tirei isso aqui de lado para a gente poder tirar a cesta dela. Valéria. Pronto. Agora você vai me ajudar. Aqui, gente, começamos a pegar aqui algumas coisas que foram mandadas para a Valéria. É bênção. Segurei, Valéria. Valéria, vai ajudar bastante? Vai, com certeza. Ó, Valéria, até que você, demais. O que você pediu para a gente colocar na cesta do meu bebê. Ela pediu, gente, encarecidamente, que a gente pudesse estar acrescentando aqui na cesta a fralda do bebê dela. Né? Que ela tava sem, né? Tava sem. E agora a gente já colocou. Deixa eu levar essa aqui pra não ficar tão pesado assim. Vamos lá, gente. Segue no vídeo. Guarda direitinho. Nossa, que alegria. Bom, gente, aqui está, né? A cesta básica que a gente conseguiu para a nossa amiga Valéria e família. Acredito que vai ajudar de uma certa forma, né, a ela se alimentar aí, ela e os filhos. Agradecendo também já pela benção alcançada, né, que já vai ajudar bastante. Mas eu quero aproveitar esse vídeo, gente. Eu quero aproveitar esse vídeo. Vocês já observaram aí no decorrer do vídeo, né, que a Valéria, ela está de posse de uma benção que ela recebeu agora, o benefício dela, né? A gente não sabe nem por quanto tempo, né, Valéria, ainda. Já sabe? Já. Já? Já. É... Até o fim da minha morte. Foi até o fim. Então foi aposentado mesmo. Aham. Uhum. Então, gente, olha. Vamos só ratificar aqui. Primeiro... Não é só um benefício, mas ela conseguiu aposentar, foi? Meu primeiro pagamento eu vou receber agora, em maio. É? Agora é dia 3. Que benção, rapaz. Olha, gente.
Definitivo, ela acabou aqui de confirmar, foi definitivo. Tem quantos dias, galera, que já recebeu? Que tu teve a notícia e ligaram pra você? Mais ou menos uma semana. Foi no dia 2. Dia 2. Dia 2 eu recebi a notícia. Foi? Recebeu foi. O telefone e mandou o advogado. Vem cá. Fui, aí fui pra Serra. Chegou lá e deu essa notícia. Foi. Bom, gente, olha, ela conseguiu um benefício realmente definitivo, graças a Deus. Viu? Aqui está o que ela pediu, a fralda do bebê, vem. Você pediu. Olha, acrescenta a fralda porque eu tô sem, né? Então, graças a Deus. E no dia que a gente conversou, você não tinha nem recebido a notícia do benefício ainda, não? Não, não, não. Bom, gente, então, olha, por mais que ela já tenha recebido o benefício, mas aqui fica o meu apelo. A você que conhece a história da Valéria, vê a situação da família, toda a família toda tem problema de saúde, e esse benefício vai ajudar? Vai. Mas não é o suficiente. Então, vocês que sentindo no coração ainda de poder estar ajudando a Valéria e sua família, não meça esforço, vai estar aí o Pix para vocês poderem estar contribuindo, e a gente vai estar aqui trazendo com o maior prazer do mundo, sabe? Porque ela agora vai ter como cuidar mais da saúde, vai comprar mais remédio, vai, né? Mas se vocês observarem a casa da Valéria, a gente foi na despensa dela naquele dia, e quando eu abri a porta, a despensa ia caindo por cima da gente. Né? Vocês estão vendo aqui a situação do sofá da Valéria. Me permite, o sofá da Valéria. Então, quer dizer, a saúde e o alimento é em primeiro lugar? É. Mas todo mundo precisa ter também o seu aconchego no seu lar, entendeu? Ela precisa de mais ajuda. Então, vocês que estão assistindo o vídeo e sentindo o coração de vocês, vocês têm condições e têm um coração bom para realmente ajudar as pessoas, lembre de Valéria e de sua família, porque ela é muito carente e necessitada, tá certo? Um forte abraço, gente. Canal Brasil Feliz, aí juntinho com vocês. Valéria, suas palavras de agradecimento para nós poder estar encerrando o vídeo. Gente, eu estou muito emocionada, como eu já disse antes, e agradeço vocês ver aí, quem assistiu o vídeo aí, sentindo o coração aí, ó. Acabei de receber aqui a cesta básica, que ajuda muito. Assim, eu tô aposentada já, vou receber meu benefício. Gasto muito também com remédio. De 15 dias pra cá, eu não só gastei 500 conto, não, de remédio, não. Eu gastei mais. Gastei mais, porque foi duas vezes eu levei meu menino pro hospital. Gastei, comprei remédio pra mim, pra meus filhos, de tudo. E eu peço a Deus, a vocês que vão assistir o vídeo aí, toque no coração de vocês. Você vê que eu mereço, tudo bem. Quem achar que eu não mereço também, agradeço muito. E Deus abençoe a todos vocês, viu? De coração. E Deus abençoe também esse pessoal aqui do YouTube, seu Edmar. Como é o nome dele? Elivan. Seu Elivan. Deus abençoe a ele grandemente, que nunca falte nada pra ele. Sempre tenha na mesa dele, na minha, na de vocês, todos vocês. Deus abençoe todos vocês mesmo, de coração. Bom, gente, forte abraço. Assiste o vídeo, compartilha, deixa teu comentário, que é de grande importância. E ajude a Valéria, né, a dar continuidade com a questão da sua família, porque é muito carente e necessitada. Forte abraço e até o próximo vídeo, se assim o Criador nos permitir. Que foi, mulher? Não chora não, que foi? Esse mesmo. Minha vida. Tá sentindo alguma coisa? É minha vida, emoção, também. Ah, tá chorando de felicidade, né? É. Pois tá bom, então. A senhora tá feliz? Tô. A senhora gostou da cesta básica? Gostei, que veio pra vocês? Gostei. Nunca imaginei. Eu tô vendo tudo. Vocês estão com o coração de Deus. Eu sou assim mesmo. Tem que chorar mesmo.